Eu fui criança e não tive iPhone, Wii, Play3, iPad, DSi e Xbox. Brincava de esconde-esconde, taco, pega-pega, só ia para casa quando escurecia. Minha mãe não me ligava no celular, só gritava: "Para dentro!". Brincava com amigos, descalço, na areia, no barro e não usava sabonete antibacteriano. Na escola me apelidavam de tudo, eu apelidava também. E ninguém sofria de bullying. Que infância boa! Saudade disso tudo!